galerinha, chegamos aqui em mais outro boys aqui, galerinha. Roosevelt Potter aqui mais uma vez no jogo Dark Souls 3, com esse belo cosplay aqui de It, a coisa. É isso aí, encarando né, os bosses aqui do jogo Dark Souls 3. Chegamos aqui em mais umzinho, mais outro boys, Lord Valny. E vambora, galera, vambora aí com esse belo palhaço aí, e tia coisa. Mas antes disso, não esqueça de deixar aquela chinelada no joinha, quem puder compartilhar meu trabalho e chamar os amiguinhos para virem conhecer e se inscreverem, eu agradeço, galerinha. Vamos puxar essa alavanca aqui e vambora pegar isso aqui de pra cá. Falar com esse camaradinha. Opa, bora. Ponte não preciso, mas vou deixar aqui o negócio. Bom, vamos que vamos então, adentrando aí. Boys. Eita, a coisa! Detonando os bosses aí do Dark Souls 3. Que loucura, hein? Bem, vambora. Eu não vou usar nada, não. Eu vou partir pra cima de bicho. Vamos ver o que vai dar. Já deu uma. Já foi a primeira argolinha, galera. Segunda argolinha. Essa arma tá boa, hein, galera. Eu acho que eu vou ficar com essa arma até o final do jogo. Tá muito boa. Pronto. Olha que beleza, galerinha. De boa, hein? De boinha. De boinha aí, ó. De boinha. Mais outro boss derrotado com It, a coisa. Tá nóis. It tá que tá, hein? Tá o bicho, tá o bicho. Tá o bicho. Isso aí, galerinha. Então tá aí, mais um boss derrotado no Dark Souls 3 pelo nosso querido It. Então, até o próximo boss. A gente volta aí no próximo. Valeu, galerinha. Fui!